caipira, nós é lá do interior. Nós tem fazenda e gado, tem berrante, tem roçado e um recanto pra sonhar. Quando chega o programa, a família se reúne pra poder te ouvir cantar. Som da viola, que é bonito de se ver, com Adriano Marçal agora na sua TV. Som da viola. Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil, eu sou Adriano Marçal, está começando o Som da Viola. Muito obrigado a você de casa, obrigado pelo carinho. O programa hoje vai ser especial. Há pedidos, muita gente pedindo para mim, Adriano, leva o pessoal gospel lá no programa, então decidi ir fazer um programa especial para você, tá bom? Muito para vocês aí que gostam. Então, hoje, várias atrações vão estar passando aqui pelo programa. Lembrando que o programa está sendo gravado direto aqui do restaurante Raio de Sol, em Congonhas, em Tubarão. Quero agradecer ao Guilherme, a mãe dela, o pai, enfim, agradecendo o Guilherme, eu agradeço a todos aqui do Raio de Sol, muito obrigado. E quero agradecer a Pro Autopeças, obrigado ao Mário, Printape, muito obrigado a todos vocês aí da empresa, obrigado também ao Fabrício, a esposa, toda a família Printape, obrigado. JT Eletro, Refrigeração, Mercado Super e também a Igreja Missionária Nação Ungida. Tá todo o pessoal aqui, daqui a pouco a gente vai estar mostrando. E a nossa primeira atração do programa é o Bira. Já chega chegando, chega cantando. Vai lá, uma salva de palmas ao Bira Prado. Som e viola especial nesse clima de frio gostoso. É bom a gente sempre adorar. Não quero interromper o teu silêncio, ó Pai, mas é só orando que eu encontro paz. O vento da aflição quer apagar a chama da minha adoração. O mundo é um oceano, minha carne é um furacão, minha vida é um barquinho buscando direção. Descansa em minha alma e acalma a tempestade que agita o meu coração. Sabe? Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Todo mundo. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. O barulho do mar vem pra me confundir. Oh Pai, não deixa as ondas minha fé diminuir. Perdoa se pensei que em meio ao teu silêncio não estivesse ali. Viver na superfície é o mesmo que morrer por não te adorar. Seu oxigênio, Senhor, sem tua presença minha fé vai naufragar. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração.
Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. Pode aplaudir. Acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma o meu coração, Senhor. Acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Aqui no som e viola, o meu amigo Marçal. Bira Prado, aqui no som da viola. Como é que você está, meu amigo? Prazer estar aqui com você. Prazer é nosso estar te recebendo aqui no programa. Já queria te ter trazido você há muito tempo, mas agora deu certo. Agora Amém. deu certo. E como é que você está? Como é que está a vida? Como é que você entrou para a igreja? Como é que foi? A partir de que momento da tua vida? Eu vim trazido para a igreja, principalmente através da minha família, né? Da minha sogra, do meu sogro, da minha noiva. Então eu tive a primeira experiência. Eu confesso que eu resisti um pouco no começo, mas quando o dom toca, quando Deus toca lá dentro, é muito improvável a gente sair. É diferente, né? É diferente. É diferente. Bom, nós temos várias atrações que vão passar aqui no programa. Eu quero agradecer a todos vocês que estão nos acompanhando. Obrigado aí pelo carinho. Você que está em casa, está no celular. Muito obrigado mesmo. Eu gostaria de chamar aqui a pastora Isolete, que é da Igreja Missionária Nação Ungida, por gentileza. Pastora, obrigado pela sua presença aqui no programa. O programa hoje é mais que especial, como eu falei já no começo, a pedido de muitas pessoas, a gente está realizando hoje esse programa gospel. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem para a glória de Deus, né? Isso mesmo. Pastora, como é que começou? Onde tudo começou? Há quanto tempo começou? A Igreja Nação Ungida começou há 11 anos. A gente começou a fazer cultos em uma garagem. A gente começou com poucas pessoas, né? Que hoje elas estão aqui. Irmã Magali, a irmã Graça, meu esposo, o irmão Passinho. A gente começou e lá, quando a gente ia fazer o culto naquela garagem, começou a aparecer pessoas de todos os lados. E aquela garagem, no fim, não começou mais a dar volta de muitas pessoas, de muito povo. Foi aonde que a gente orou e Deus disse para a gente abrir uma porta, e a gente abriu uma porta para que a gente viesse acolher aquele povo. E ali Deus foi trabalhando até hoje, e já tem 11 anos que a glória de Deus tem se derramado sobre aquele lugar e sobre todos aqueles que vão lá buscar a presença de Deus, para a honra e a glória do Senhor. Pastora, já aconteceu de a pessoa frequentar a igreja, receber a bênção e depois não voltar mais, ou voltar arrependido? Já aconteceu muitos, né? Aconteceu sim, muitos vão lá, buscam a bênção e saem e desaparecem. Às vezes a gente liga, vai atrás, tudo, né? Mas é como diz, é como a gente fala, né? Sempre, né? A pessoa, às vezes, eles querem a bênção, mas eles não querem o abençoador. E o principal é o abençoador, né? Porque se não for o abençoador, como é que a bênção vai chegar até a pessoa? Então, Ele é tudo, Ele é todas as coisas. Esse nome tem todo o poder, que é o nome de Jesus. Gostaria que a senhora lesse um pedacinho da palavra. Sim. Fica à vontade. Nós vamos ler lá no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 4, no versículo 12, que diz assim, ó. Não há salvação em nenhum outro, porque debaixo do céu não existe nenhum outro nome. A gente sabe que é o nome de Jesus, né?
Este nome tem todo o poder, né? Dado entre os homens, pelo qual importa que sejamos salvos. A gente é salvo somente pelo nome de Jesus. Ele é o caminho, Ele é a verdade, Ele é a vida. Ninguém chega ao Pai sem passar por Jesus, né? Então, Jesus é o nosso mediador entre nós e Deus. E aquele que recebe Jesus como seu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador, esse sim, esse terá a vida eterna, né? E aquele que não recebe em Jesus como seu Senhor e Salvador, esse não pode ver o reino dos céus. E eu quero dizer aqui nessa tarde, né, que a gente tem que se converter de todo o coração, porque Jesus está voltando. Jesus já está às portas, né? Os sinais já estão acontecendo e a gente sabe que a vinda de Jesus está próximo. Quem crê nisso, amém, né? Muito bem, eu quero agradecer você, muito obrigado pela sua participação, por esse momento especial. E a pessoa que está nos assistindo agora, bom, a partir de hoje eu quero frequentar a igreja. O endereço. A nossa igreja fica no São João, no bairro São João, próximo ao Comprão. São João. O nome da igreja, Igreja Missionária Nação Ungida. Vão até lá buscar a bênção, porque lá, olha, eu vou dizer, os milagres acontecem, né? Eu creio, e a bênção é certa, em nome de Jesus. Amém. Muito obrigado, tá bom? Muito obrigada por essa oportunidade, em nome de Jesus. Sei que os teus olhos, sempre atentos, permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, mas a alegria vem de manhã. És Deus de perto e não de longe. Nunca mudastes, tu és fiel. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Gente, seguinte, nós vamos pro intervalo rapidinho e daqui a pouquinho a gente volta aqui, tá certo? Direto do restaurante Raio do Sol, aqui em Congonhas, em Tubarão. Já já que a gente volta. Segura aí, Brasil. Som da viola. Som da viola. Estamos de volta. Eu quero ouvir as palmas dos nossos convidados aqui. Isso, estamos aqui. E agora, recebendo aqui no programa o Passinho. Como é que você tá? Tudo bom, meu amigo? Satisfação. Firme e forte? Firme e forte. Tá certo. É isso aí. Olha, estou muito feliz de estar trazendo vocês hoje no programa para fazer esse especial. E eu gostaria... A partir de que momento você veio para a igreja? O que você fazia antes? Ô, Adriano, é assim, ó. Foi em 1990, por aí mais ou menos. Eu tive um problema de coluna e eu fiquei entrevado por mais ou menos um mês e pouco numa cama. E eu cantava para o mundo, né? Eu tinha banda do mundo e eu frequentava. E sempre me falavam da igreja evangélica e para me convidavam, mas eu não ia. E senti no coração, Deus me tocou no coração e eu disse para o Senhor, Senhor, se tu me tirar dessa cama aqui, eu nunca mais eu hei de estar louvando para o mundo, cantando para o mundo. Eu vou louvar a Deus daqui para frente. E Deus me tirou daquela cama. Fez um grande milagre na minha vida. A minha esposa passou muito trabalho comigo, porque eu comia de bruço, e muito difícil.
estava passando por um momento muito difícil. E Deus me tirou daquela cama, daquele leito, né? E ninguém... O médico, fiz vários exames e o médico não conseguia saber o problema que eu tinha. Mas Deus me deu essa honra de hoje estar louvando o Senhor. Porque eu sei, eu faço para o Senhor. Amém. Vamos lá, então? Vamos lá. Deus prova sempre quem Ele ama, irmãos. Amém? A luta chegou de repente e te colocou frente a frente da angústia e da dor. Você se quebrou em pedaços, a alma se viu em cansaço, ninguém te ajudou. O vento levou a alegria e hoje no seu dia a dia é difícil demais. Caído à beira da estrada, pedindo socorro e nada. Todos passaram de lado e ninguém quis te ouvir. Mas tenha fé, não desfaleça, levante a sua cabeça, que o samaritano do céu já está vindo aí. Deus prova quem Ele ama, está provando você. Pelo seu nome Ele chama e depois dessa prova um troféu tu vai receber. Se Ele é o oleiro, não se preocupe, irmão. Deus quebra o vaso velho e faz um vaso novo e derrama unção. Glória a Deus. O vento levou a alegria e hoje no seu dia a dia é difícil demais. Caído à beira da estrada, pedindo socorro e nada. Todos passaram de lado e ninguém quis ouvir. Mas tenha fé, não desfaleça, levante a sua cabeça, que o samaritano do céu já está vindo aí. Deus prova quem Ele ama, está provando você. Pelo seu nome Ele chama e depois dessa prova um troféu tu vai receber. Se Ele é o oleiro, não se preocupe, irmão. Deus quebra o vaso velho e faz um vaso novo e derrama unção. Deus quebra o vaso velho e faz um vaso novo e derrama unção. Glória a Deus, aleluia. Muito bem, seu Passinho, muito obrigado pela sua participação aqui no programa. Obrigado. Foi muito importante e está sendo muito importante. Satisfação. Obrigado. Vamos lá. Dando sequência, eu quero agradecer aqui Proto Peças,
Printape, muito obrigado ao Fabrício, obrigado por apoiar esse projeto, esse programa especial. JT Elétrico, refrigeração, do pastor Jaison, muito obrigado. Mercado Super, quero agradecer o Thiago e Jusemar, a família do Mercado Super, que já me apoia há muito tempo. Obrigado. Inclusive, eles estão aqui, a esposa e o Jusemar e a esposa, depois vão cantar aqui também, o qual desde já eu quero agradecer. E também a Igreja Missionária Nação Ungida, agradecer também o DJ Martins, muito obrigado, Nene, obrigado. E o Raio de Sol. Bom demais da conta. Vamos lá, dando sequência então aqui no programa, abraçando o Brasil inteiro que nos assiste nesse momento. Lembrando que eu estou todos os dias na rádio H2O FM, a 106,9. Nós temos hoje 3 estúdios, né? Ali em Jaguaruna, 13 de maio, e também em Capivari de Baixo. Para quem não lembra, a rádio hoje 106.9 é a antiga Rádio Energia. Um abraço para o nosso diretor-geral, que é o Anderson Botega, e um abraço para o nosso diretor, que é também o Gilberto Bandeira. Um abraço a todos vocês aí. Obrigado pelo carinho aí, tá bom? Bira, vamos louvar mais uma? Vamos louvar mais uma. Todo prazer. Tu és o Deus dessa terra, Tu és o Rei desse povo, és o Senhor da nação. Tu és a luz desse mundo, esperança para os perdidos. Tu és a paz para os cansados. Tu és, som e violão. Ninguém Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir. Tu és o Rei desse povo, és o Senhor da nação. Tu és a luz desse mundo, esperança para os perdidos. Tu és a paz para os cansados. Tu és, som e violão. Ninguém, declara bem alto. Ninguém Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Eu creio. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer aqui. Quem acredita, dá glória a Deus. Aqui nesse lugar e aí de casa, aproveita e sinta a presença do nosso Senhor Jesus Cristo, que está aí contigo. Nessa manhã, nessa noite, nesse dia maravilhoso, Ele está sempre com a gente. Sendo acordado ou deitado, a gente sempre vai dizer: ninguém é como o nosso Deus. Ninguém é como o nosso Deus. Ninguém é como o nosso Deus.
ninguém é como nosso Deus. Declara aí de casa. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas. Esse lugar é sua casa, é seu sofá, sua cama. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. É no leito do hospital, é onde você estiver, onde Jesus estiver. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Grandes coisas estão por vir, grandes coisas vão acontecer aqui. Eu creio. Eu acredito que todo mundo que está em casa, quem está vindo, ouvindo o som e violão no especial gospel de hoje, uma salva de palmas para o nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Amém. Muito obrigado. Mira, Marcelo. muito obrigado pela tua participação aqui, tá? Eu que agradeço Obrigado muito. de coração. Sabe que quando você quiser vir no programa, o porteiro do programa está sempre aberto para você. E eu vou estar sempre aqui quando convidar. Opa. Pode ter certeza. Nós vamos para o intervalo rapidinho e daqui a pouquinho a gente volta. Tem mais atrações aqui no Som da Viola. Segura, Brasil, vai lá! Som da viola. Som da viola. Bom, gente, estamos de volta aqui com o programa Som da Viola, direto do restaurante Raio de Sol, aqui em Congonhas. Pensa num restaurante bom, sábado, domingo, almoço aqui pra você. De vez em quando tem uma costelada, tem uma rabada ensopada, uma coisa boa, um fogão a lenha, é coisa de primeira. Vale a pena você vir almoçar aqui, viu? Aqui é bom demais. Obrigado, Guilherme, e toda a família Raio de Sol. Muito obrigado. E a Ana Paula está comigo aqui. Como é que você está, Ana Paula? Tudo bem? Boa tarde, tudo bem, graças a Deus. Seja bem-vindo ao programa. Muito obrigada. Pela primeira vez. É um prazer estar aqui com Estou todos. conhecendo a Ana Paula hoje, foi indicada pela Magali, e hoje você está aqui para louvar. Para agradecer o nome do Senhor, adorar Ele. Isso mesmo. Glória a Deus. Você é de onde? Eu Pode falar bem pertinho do microfone. Eu sou de Gravatal. De Gravatal. Gravatal. Então tá bom. Vamos fazer a primeira então? Vamos. Vamos lá. Som da Viola Especial. Eu não sei o que ele viu em mim. Não entendo porque me amou. Eu não sou o que eu devia ser. Mesmo assim, ele me abraçou. Sou pequeno, ele grande. Eu sou falho, ele é fiel. O que eu deveria era morrer, mas ele me prometeu o céu. E eu só quero adorar, e por isso estou aqui. E se eu não adorar, falta algo em mim, e eu jamais saberei porque me escolheu. Mas de uma coisa eu sei, tudo que eu tenho ele me deu. Aleluia. Eu não sei o que ele viu em mim, não entendo porque me amou. Eu não sou o que eu devia ser. Mesmo assim, ele me
sou pequeno, Ele grande. Eu sou falho, mas Ele é fiel. O que eu deveria era morrer, mas Ele nos prometeu o céu, e por isso eu só quero adorar. Por isso estou aqui, e se eu não adorar, falta algo em mim, e eu jamais saberei, porque me escolheu. Mas de uma coisa eu sei, tudo que eu tenho Ele me deu. Eu só quero adorar, por isso estou aqui. E se eu não adorar, falta algo em mim, e eu jamais saberei, porque me escolheu. Mas de uma coisa eu sei, tudo que eu tenho Ele me deu. Tudo que eu tenho Ele me deu. Tudo que eu tenho foi Deus quem me deu. Glória a Deus, aleluia. Ana Paula. Vamos fazer o seguinte, eu aproveitar bastante essa voz bonita que você tem. Vamos louvar mais uma. Vamos lá? Para você que está em Tubarão e toda a região, obrigado pela audiência. Som da Viola especial, direto do Raio do Sol Restaurante, o restaurante Raio do Sol. Muitas guerras eu já venci pra chegar até aqui. Só Deus sabe. Quantas noites eu chorei, o gigante enfrentei. Só Deus sabe. Inimigos vi cair, até o mar vi Deus abrir. Eu vivo de milagres, e somente a mão de Deus pra fazer alguém como eu sobreviver às tempestades. Eu não estou sozinho, Deus sempre está comigo. Ele é o meu amigo, Jesus está comigo. E se o mar não se abre, Deus vai me fazer andar por sobre as águas. Não vou me afligir, eu sei que esse problema pra Deus é nada. Chorando vou seguir, eu não vou desistir. Eu sei que é o céu que guardas. Eu não estou sozinho, Deus sempre está contigo. Ele é o meu amigo, Jesus está contigo. Mas se o mar não se abrir, Deus vai te fazer andar por sobre as águas. Não vou me afligir, eu sei que esse problema pra Deus é nada. Chorando vou seguir, eu não vou desistir. Eu sei que os céus me guardam.
abrir, Deus vai te fazer andar por sobre as águas. Não vou me afligir. Eu sei que esse problema pra Deus é nada. Chorando vou seguir. Eu não vou desistir. Eu sei que é o céu que me guarda. E enquanto isso nós vamos permanecer firmes. Firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Firme nas promessas de Jesus. E firme nas promessas de Jesus, ó Cristo. Firme nas promessas de Jesus. Enquanto isso, se o mar não se abrir, Deus vai me fazer andar por sobre as águas. Não vou me afligir. Eu sei que esse problema pra Deus é nada. Chorando eu vou seguir. Eu não vou desistir. Eu sei que o céu me guarda. Glória a Deus. Ana Paula. Bonito demais. Ana Paula, muito obrigado por ter vindo aqui no programa, tá? Um prazer e que esse programa venha alcançar muitas almas. Amém. Eu creio em nome de Jesus. E há um propósito, né, de Deus aqui e que muitas almas venham se render ao Senhor através deste programa. Obrigado. Amém. Glória a Receba Deus. as palmas dos nossos convidados. Amém. Glória a Deus. Obrigada. Nós vamos para o intervalinho, a gente volta daqui a pouquinho para o último bloco do programa. Tem mais atrações aqui. Segura que eu estou voltando ao Brasil. Vai lá. Som da viola. Som da viola. Muito bem, voltando aqui com o programa Som da Viola Especial. Estou recebendo aqui, pela primeira vez também aqui no programa, o Tiago. Como é que você está, Tiago? Tudo bem. Bom demais? Bom demais. Seja bem-vindo ao programa. Amém. Glória a Deus. O Tiago, antes da igreja e depois da igreja, o que mudou? Antes da igreja, né, eu vivi na minha vida, eu era morador de rua, né? Passei por situações de rua. Ah, você era morador de rua. E um dia o Senhor tocou em meu coração e falou que restauraria a minha vida. E eu tomei posse naquele momento onde o Senhor transformou a minha vida através de um tratamento em uma comunidade, me abençoando com a minha esposa. E hoje eu sou grato a Deus, né? Porque, como a irmã cantou, né? Tudo que eu tenho foi o Senhor que me deu. E você ficou quanto tempo na rua? Ah, fiquei em torno de uns 18 anos. Em qual região? Por tudo que é região, do Rio Grande do Sul, a Santa Catarina, eu viajava, não tinha paradeiro. E a sua família? Aí a minha família eu abandonei, né? Porque quando a gente está longe de Cristo, a gente se torna uma folha seca, né? Aonde o vento sopra, a gente vai. E eu digo para os irmãos que hoje eu sou grato a Deus, porque somente um pode transformar a vida do ser humano, é o nosso Senhor Jesus Cristo. Quando a sociedade diz que isso não tem mais jeito, mas o Senhor, naquele momento, Ele transformou a minha vida e me ajudou a vencer. Grato ao pastor Gil, Exército de Cristo, né, alguns lugares que eu passei. Também sou muito grato à vida da missionária Irmã Terezinha da Pedra, né, a gente faz campanha todas as sexta-feiras. E a igreja foi aonde eu consegui me manter e me encaixar na sociedade novamente, né? Hoje eu sou grato pelo meu trabalho, pela minha família, porque só há um Deus, né? Verdade, Deus não só. E Ele não desiste de nós, né? Verdade. Vamos louvar? Amém. Glórias ao teu nome, Jesus.
Não importa quem você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa pra onde você for, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste, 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 Ele não desiste de você. E não importa pra onde você for, se na escuridão da noite Ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste de você, Ele se importa com você, Ele compreende o seu caminhar. Nunca viu amor tão grande assim. Ele não desiste de você, de você. Ele não desiste de você. Tiago. Ó, eu quero agradecer mais uma vez a Proto Peças. Obrigado, Marlon, por apoiar o programa. Obrigado de coração. Agradecer a Printape, muito obrigado. Uma baita de uma gráfica que temos aqui, quase na divisa ali de Gravatal e Tubarão, né? Um abraço, obrigado ao Fabrício, obrigado à esposa, a toda a família. E também JT Eletro Refrigeração, obrigado. Magali, Jaisso, obrigado pelo apoio. O Mercado Super e a Igreja Missionária Nação Ungida. Muito obrigado. O Raio do Sol também. E o nosso DJ, o Nene, muito obrigado mais uma vez. Está com a gente aí, nos apoiando na parte de som. E as meninas da cozinha também, obrigado. Como é que vocês estão? Como é que está, Jusemar? Tudo bem? Tudo certo, Adriano. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos aqui ao programa. Adriano, já quero agradecer o convite, né, para a gente participar desse momento tão especial. E quero já deixar aqui registrado que o Mercado Super vai continuar participando, pode em mais eventos como esse, que eu sei que é muito importante. Vamos que vamos. Vamos cantar então? Então vamos lá. Vamos lá. Ainda me lembro do milagre eu pedi, com pouca fé sim eu temi, e hoje eu posso ver. Foi muito além do meu pensar, são tantas bênçãos pra contar. 1, 2, 3, bênçãos que não têm fim. Perco as contas e agradeço o que fez por mim. Deus, eu tenho tantas bênçãos, posso em minha vida enxergar. Quanto mais vejo os detalhes,
fase dura para sempre. Por isso eu não vou me esquecer. Cada motivo que eu tenho pra ser grato por ter sido tão fiel a mim. Deus, eu tenho tantas bênçãos. Posso em minha vida enxergar muito mais versos, detalhes. São mundos e posso encontrar. Pai, enquanto eu viver, sempre irei me lembrar. Ainda que sejam infinitas, suas bênçãos eu irei contar. Bonito! A gente pode também, em breve, fazer um programa especial com os cantores da Igreja Católica também, né? Eu já conheço uns 4, vocês conhecem também. A gente pode estar, que o importante, como eu falei, Deus é um só, né? Então a gente pode também estar pegando esse projeto que eu achei legal, achei importante, e também fazer com a Igreja Católica. E pode contar com a gente. Tamo junto. Obrigado, de coração, tá? Aqui atrás é tudo por minha conta hoje, aqui, tá? Obrigado, obrigado. Bom, eu agradeço então ao casal, muito obrigado por estarem com a gente aqui. E agora eu gostaria de trazer aqui, para fazer uma oração final, o pastor Jaison. Bom, gente, chegamos ao final do programa. Muito obrigado a você de casa, obrigado pelo carinho, pela audiência, obrigado a todos que passaram por aqui, que louvaram, que cantaram. Muito obrigado aos nossos convidados também, você de casa, o Restaurante Raio do Sol, os nossos apoiadores, enfim, a UniTV, a todas as TVs que transmitem o nosso programa, muito obrigado. Você na internet também, os nossos sinceros agradecimentos. Foi um prazer estar aqui no Raio do Sol, levando para você boas imagens e muita música boa, tá bom? Grande abraço a vocês e vamos encerrar, então, com a oração do pastor Jaison e também com o Fabrício. Boa noite. Quando eu cheguei aqui hoje, eu vi o trabalhar de Deus nessa empresa. Raio do Sol. Conversando com o Guilherme, ele passa o que estava no coração dele. E aí comecei a refletir sobre como Deus trabalha na nossa vida. Lembrei lá de Atos dos Apóstolos, quando Cornélio faz todas aquelas obras, só que ele não conhece o Espírito Santo. E Deus trabalha no coração lá de Pedro, de Jope, para levar o Espírito Santo para Cornélio. E hoje eu vi o Espírito Santo trabalhar na vida do Tiago, para que brotasse do coração dele, para ele convidar o Adriano, para o Adriano falar com o Guilherme, para que a obra seja feita através de uma ação, de um ouvir de Deus. E não tenha dúvida que o que Deus quer é transformar a nossa vida. O que Deus quer é mudança, é arrependimento. É perdão. Esse programa, ele vai para a internet, ele vai para a TV, e vai tocar no coração daquelas pessoas que precisam ouvir a palavra. Como o Adriano falou aqui, não é sobre religião, é sobre Deus que estamos falando. A mudança, a conversão, parte de dentro para fora. O Espírito Santo não habita em lugares, ele habita dentro de nós. Que nós possamos entender verdadeiramente isso. Não é sobre religião católica, não é sobre religião crente, é sobre Jesus, é sobre o Espírito Santo na nossa vida. Então que nós possamos entender o trabalhar de Deus. Eu convido vocês a orar com o pastor Jaison, nos levantar, fechar os nossos olhos, deixar Jesus realmente tocar no nosso coração, deixar o Espírito Santo fluir de dentro de nós. Ele disse do nosso coração, joga água viva.
E nós somos a luz do mundo. Jesus disse: eu sou a luz do mundo, vocês são a luz do mundo. Nós somos embaixadores de Cristo aqui na terra, representantes deles aqui. Que possamos deixar Jesus tocar no nosso coração, para que quando as pessoas olhem para nós, não vejam nós, vejam Cristo refletido em nós. Que possamos ser exemplos de verdadeiro Jesus aqui na terra. Amém? Glória a Deus. Queria convidar, também agradecer a todos que estão aqui nessa tarde, que Deus possa abençoar poderosamente a vida de cada um aqui presente, a vida do Adriano, da esposa, que Deus possa abençoar esse programa e através dele levar a palavra de Deus ao coração de muitas pessoas que aflitas necessitam. Eu queria convidar cada um para nós fazermos uma oração, para nós encerrar esse programa abençoado, ao qual Deus preparou para todos nós. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos, Senhor, por esta tarde, por este programa, Senhor, que tu preparaste para levar a tua palavra, Senhor, a pessoas que se encontram neste momento em aflição, em angústia. O Senhor disse: vós que estáis cansados, sobrecarregados, vinde a mim e eu vos aliviarei. Que nesse momento o teu Espírito Santo, Senhor, possa visitar cada coração, não só destes que aqui estão presentes, Senhor, mas de cada pessoa, de cada lar que acompanha essa programação. Que o teu Espírito Santo entre e leve paz, leve tranquilidade, Senhor, e leve, acima de tudo, a tua salvação, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus.